Vai dar um cara, Fernando. Já não... Olha lá, caiu. Ah, já caiu. O ingresso. Aqui, Ah, ó. mano, eu gastei minha camiseta. O de baixo, verde. Minha camiseta. Tá aí. Alisson. Alisson. Nossa, cara, meu Deus do céu. Eu engoli pouca Eu já tô água, com certo? frio de olhando eles. Ô, mas tem umas horas que eu aguentei bem, né? Pera, filha. Oh, puta. Ele não pode falar. Cavalo chucro. Se Fernando é louco. Nada no bolso. Não, não. Ô, o Benedito não cai. Cara, tá se segurando firme. Verão é ruim. Olha, não cai. Não caiu. Nossa. Caiu, papai. Como é que engole água? Tem uns 5 mortal por debaixo da água que você não viu. Ah, vou falar aqui. Eu dei uns mortal nela. Os meus pistolas vão cair, né? Ai, Ele não cai. Não é sério, né, cabelo? nossa, a velocidade disso. Esse não é fácil da queda, não. Vai. Oi. Tem uma água que vem na cara. Se dá um cavalo, ele toma, sabia, né? Olha. Não cai. É. Nós já vamos. Nossa, Fernando não cai. Sumiu a alma dele. Ficou quieto agora. Quero que eu tô derrubar ele. Ô, Fernando não cai. Vai dar uma lavada em vocês. Não, tá entregue, João. Você entregou já. Não, eu tô fudido. O que eu vim fazer aqui? Ah, isso é pra louco, velho, pra você assistir. É pra dizer que ele tá vivo ainda. O cara vai dar mais tempo pra ele pra ver se cai. É louco, tá entregue. Você tá ainda pensando 10 vezes. O Fernando tá aguentando. Cara, imagina se o Fernando tá. Imagina eu, cara. Tá lascado. Ah, vai você agora, né? Quem é que falou pra mim que podia chegar mais? O Fernando. O Fernando falou que pode vir.
Nossa, mano. Caralho, Se Thiago. esborrachou. Nossa, você virou um mortal, cara. O Fernando deu uma pirueta agora. Não é que cansa, cara. Não, cansa. Ih, fodeu, então. Mamãe. Eu vi que o cara ia me chutear no tombo lá, eu pulei fora. Mas eu também girei umas partes assim, ó. Girou? Você foi bem no começo. Mas depois você arcou na pacota também. Ai, não vai gritar mais, Fernando! Ah, me lasquei tudo. Eu vi nesse troço. Vai ver, Alisson. Você pegou agora. Olha lá.